Activia funciona pra você. Muita gente não vai ao banheiro todos os dias e acha que é normal, mas não é. Devemos ir ao banheiro diariamente. A gente elimina toxinas e evita problemas no futuro. Milhões de pessoas já sabem disso e tomam Activia. Activia contém o exclusivo bacilo Dan Regularis, que regula o intestino naturalmente. Regule seu intestino e tenha assim uma vida mais saudável. Faça o desafio. Tome Activia todos os dias. Se não funcionar, a Danone devolve o seu dinheiro.